Sou imprensa, irmão, tô trabalhando. Os caras tacaram fogo. Tá vindo a tropa de choque. Os caras tacaram fogo num carro ali pra trás. Puta que pariu. As autoridades começaram a ver como uma convocação do povo. Isso é uma forma de crime. Que a partir de hoje, então, sejamos todos criminosos. Os caras estão me colocando a boca na porra. Quem me procurando aqui, na porra. Calou, calou. Sai, sai, sai! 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 Sai, sai, s